bells of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Oi minhas ladies, oi meus lords, eu sou a Lady Pink e estou super feliz porque chegou um dos vídeos mais esperados do ano, que é o vídeo de montagem da árvore de Natal. Esta que vocês estão vendo aqui atrás é a minha árvore de Natal 2021, diferente de todas as árvores que eu já fiz aqui no canal, e eu quero mostrá-la em detalhes para vocês com a decoração completíssima e inspirar para que vocês também possam fazer na casa de vocês algo bem lindo. Esse vídeo é mais especial ainda porque é uma collab natalina com outros dois canais, que é o canal da Paloma Soares, super conhecida aqui no YouTube, famosíssima, e também o canal da Natália Coelho, que também é tradicionalíssima em fazer vídeos nesse período de Natal que vocês amam. Então, também corram lá no canal das meninas para conferir o trabalho delas, conferir as árvores de Natal que elas montaram, porque os três vídeos, o meu e o delas duas, estão sendo lançados ao mesmo tempo neste exato momento. Então, vocês terão aí três inspirações totalmente diferentes para arrasar neste Natal. Se vocês querem conferir, já vou pedir aqui que se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e me sigam no Instagram. Lá eu sou @LadyLadyPink e vamos lá! Então, gente, essa daqui é uma mesinha super legal que eu comprei na Etna. Deixa eu mostrar pra vocês como ela é, ó. Ela é dessa forma, nessa madeira clarinha. Eu vou desembalar. Eu guardo todos os anos ela assim, embalada em plástico filme, certo? E ela é totalmente desmontável. Aqui são os quatro pezinhos da mesa, que eles são só de enroscar. Super prática de montar e desmontar. Então, eu guardo assim porque ela fica bem compacta. E no Natal eu monto a mesinha, porque como a minha árvore é pequena, é uma árvore de 1,5 metros, eu deixo aqui em cima que ela ganha altura e fica linda, então é uma dica muito legal que eu dou pra vocês. Essa mesinha, ela tem 50 centímetros, tá? De cada lado, é um quadradinho, e a altura dela, junto com o pezinho, né, fica com 42 centímetros de altura. Vamos agora desembalar. Pessoal, enrosquei os quatro pezinhos da mesa, olha só. Agora vamos posicioná-la. E agora é hora de desembalar a árvore de Natal. A árvore eu também embalo no plástico filme, deixo ela bem compacta dessa forma. E é muito legal porque a caixa da árvore acaba cabendo mais itens natalinos além da árvore. Quando a gente compra, né, só cabe a árvore dentro. Mas na hora de guardar, por ela estar assim, ó, toda embaladinha, acaba cabendo mais coisas na caixinha dela também. Então, eu vou retirar o plástico filme da árvore e vou posicioná-la em cima da mesinha. E olha que prático, pessoal. O pezinho da árvore eu também guardo embalado com os três ganchinhos que a gente vai enroscar, ou seja, é uma forma também de não perder os ganchinhos, tá? Então fica essa dica de embalar tudo direitinho, que vocês vão encontrar tudo no ano seguinte. E olha quem tá aqui, gente, meu assessor de assuntos natalinos. Olá, pessoal. Meu marido, pessoal. Todos os anos ele me ajuda na etapa de colocar a árvore e colocar os ganchinhos aqui. Ele vai me ajudar porque minha unha tá muito grande e aí dificulta um pouco. E ele também me assessora na parte do pisca-pisca, tá? E aí a parte da decoração é com a gente. Aqui, então, é só enroscar, certo? Os ganchinhos pra ficarem presos nessa posição. E agora a gente vai colocar a árvore. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we
together. La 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 la. Heedless of the wind and wind. Então, gente, a árvore posicionada, olha como é que ela fica. Nós unimos também, né, os galhos antes de fazer o fechamento da árvore. Agora eu vou abrir todas as folhagens juntinho com vocês. E aqui também no topo, ó, tá tudo unido. Nós também vamos abrir essas folhagens para ela ficar bem cheinha, tá? Então, gente, a árvore toda abertinha, olha só, abri todos os galhos. Tem que ter calma, paciência, para ela ficar bem cheia, né? Pra gente ir mesclando tudo. E ela ficou linda, linda, linda. Só assim eu já amo, imagina quando a gente decorar. Essa árvore é o modelo Snow da Etna. Ela mescla dois tipos de galhos, tá? Ela tem galhos assim, mais grossinhos, ó, bem cheios. E ela tem também galhos mais finos com a pontinha branca, como se fosse neve. Eu acho o máximo essa árvore, gosto demais dela, sou muito feliz com a minha árvore. E como ela tem 1,5 metros e eu coloco em um banquinho de quase 50 centímetros de altura, né? Ele tem 42, ela fica com 1,92 metros, então acaba ficando bem alta. E é uma dica que eu dou pra vocês, é muito legal. Pessoal, o que é que a gente fez? Quero mostrar pra vocês. Todo ano a gente escolhe qualquer coisa. Aqui, ó, um pedaço de isopor, às vezes é um pedacinho de papelão. E a gente enrola o nosso pisca todinho e vai só desenrolando e colocando na árvore. Facilita muito. Começamos colocando o pisca por cima, eu ainda vou ajeitar pra ficar bem coordenado, mas acabou o fio do pisca. Então, o que, é que a gente faz? A gente passa o fio por dentro até a extensão e encerra por aqui. Aí, agora a gente vai vir com o próximo pisca e continuar a colocação. Se encher, passa o fio pelo meio e acende na extensão, e então vai pro último pisca, se for necessário, e vai fazendo assim. Então, na casa de vocês, vocês fazem dessa forma também. Ao invés de passar o fio por fora, né, e ficar o fio passando. Então, você passa por dentro do próprio pinheiro, tá? Colocados, a gente vai colocar agora o terceiro pisca. Nossos piscas são de 10 metros com 100 LEDs. E o que é que eu vou fazer agora, pessoal? Agora que o pisca foi colocado, eu vou organizar os fios, ou seja, ó, tem um fio aqui, ó, que tá caindo aqui por cima do outro. O que é que eu vou fazer? Eu vou encaixar aqui por dentro, vou colocar os fios mais pra dentro mesmo, tá certo? Se vocês tiverem árvores de galhos verdes, o ideal é que vocês comprem o pisca do fio verde, certo? Se vocês tiverem árvores dos galhos brancos, né, vocês compram o pisca com aquele fio transparente, ou seja, o objetivo é que o pisca, ele fique por dentro da árvore sem aparecer. Como todas as cordinhas estão aqui por fora, agora é hora de arrumar. Então, você organiza tudo bem direitinho, depois da colocação, e aí sim, vai estar pronta a colocação do pisca. E olha só, gente, apaguei um pouco as luzes da varanda para que vocês vejam, ó. Agora os fios não estão mais aparentes, tá tudo encaixado por dentro da árvore e a gente vê só as luzinhas saindo de dentro do nosso pinheirinho natalino. Eu optei pelo pisca colorido, mas se vocês quiserem uma árvore bem chique, geralmente ela fica mais sofisticada com o pisca no branco quente, tá certo? Então, se você usa a luz no branco quente, vai ficar uma árvore mais sofisticada. Se você usa colorido, vai ficar mais alegre, mas igualmente linda. Tanto faz a cor do pisca, porque fica linda de todo jeito. Agora vamos
vamos para a técnica de decoração da nossa árvore com fitas. No ano passado, eu fiz uma técnica de decoração da árvore usando 3 fitas diferentes, tom sobre tom, fiz toda no azul. E esse ano eu vou utilizar a mesma técnica de usar 3 fitas, mas fazendo uma decoração totalmente diferente da do ano passado. Ou seja, embora nós estejamos utilizando 3 fitas diferentes, o desenho que nós vamos fazer com essas fitas na árvore esse ano será totalmente diferente. Eu tenho aqui 3 fitas aramadas, tá? Vocês podem escolher a fita da preferência de vocês e preferencialmente que todas sejam da mesma largura. Então aqui temos uma de veludo vermelho, mais larga, é de 6,3 centímetros de largura. Temos a xadrez, que ela também é de 6,3 centímetros. Eu queria muito uma verde, que fosse assim, ó, em veludo verde. Então, não encontrei, infelizmente. E encontrei esse verde aqui, ó, que ele tem uma transparência e é mais fininha. Mas não tem problema, eu vou utilizar a mais fininha verde e vou utilizar a xadrezinha aqui por cima. Ou seja, vai ficar um trio de fitas assim, ó. Vermelho, verde escuro e o xadrez. Vai ficar lindo, né? Essa misturinha. Quero mostrar pra vocês as marcas das fitas. Essa fita aqui é da marca Members Mark, que é lá do Sam's Club. Ela tem 3,81 centímetros de largura. E olha que verde lindo, cintilante. Maravilhosa, né? E são 11 metros de comprimento aqui nesse rolo. A fita xadrez, eu tenho um rolo extra. Ela é da marca Cromos e é uma fita de 9,14 metros, ok? Essa xadrezinha. E tem ainda também a de veludo vermelho. Eu achei lindo essa de veludo vermelho porque é um vermelho bem fechado, olha só. Geralmente a gente vê mais aberto, né? Tá da cor da minha unha. Olha que vermelho lindo, pessoal. Maravilhoso, né? Achei um luxo esse vermelho aqui. Da marca Cromos também. Então agora faremos uma linda decoração com 3 fitas. Pessoal, primeiramente nós vamos pegar nossas 3 fitas, colocar na ordem que a gente deseja e a gente dobra a pontinha para trás, ó. A pontinha da fita tá dobrada só para ficar retinho aqui. Com elas 3 retinhas, a gente vai escolher um galho no topo da nossa árvore e vai enrolar essas 3 fitas só para iniciar, tá certo? Então eu venho aqui, junto as fitas e vou prender com esse galinho aqui. Eu venho com um galinho. Enrolo só para segurar minhas fitas e agora eu vou começar a trabalhar com elas 3 aqui. Eu vou definir um ponto aqui, um ponto central da minha árvore, que eu trarei elas juntas. Eu venho aqui, ó, vou escolher que o primeiro encontro de fitas na minha árvore será nesse galinho aqui. Então eu vou deixar sobrando aqui um pouco para criar esse efeito um pouco mais fofinho assim, ó, abaulado, certo? E eu venho aqui neste galho e vou enrolar minhas fitas. Depois a gente vai arrumar, tá certo? Mas a primeira técnica será fazer este movimento assim, diagonal. E agora, gente, nós vamos abrir a fita na diagonal para o lado direito, ou seja, eu fiz uma diagonal para a esquerda, agora vou fazer uma diagonal para a direita. Então, estou com elas aqui e vou escolher um galho aqui mais afastado, esse aqui, por exemplo, e vou dobrar. E aí, arrumo minhas fitas novamente, fazendo essa diagonal, ok? Agora, gente, que a gente já fez uma diagonal para a esquerda, uma para a direita, a gente vem para a esquerda de novo. E como é que será feito? No mesmo ponto superior que a gente definiu aqui, este ponto, a gente aqui embaixo vai unir nossas fitas mais uma vez, mais ou menos no mesmo ponto. Então, a gente vem aqui e vai enrolar neste galho. E então, a gente arruma nossas 3 fitas, tá certo? Dessa forma aqui. Então, pessoal, a gente vem para a direita mais uma vez, ó. Estou vindo com as minhas fitas e vou trazer para este ponto aqui e vou enrolar mais uma vez o meu galho e arrumo as fitas novamente, dessa forma aqui. Me afastei um pouco da árvore, pessoal, olha só.
E o efeito que nós temos aqui é de zigue-zague, tá certo? Ou seja, descemos sempre fazendo o zigue-zague. E agora que eu cheguei na ponta final da minha árvore, o que é que eu vou fazer? O movimento inverso. Eu pego a fita, abro pra lá, puxo pra cá, abro pra cá, puxo pra cá. E as interseções vão se unir, tá certo? Vou terminar e vocês vão ver o efeito lindo que vai dar. Fazendo da mesma forma que eu fui fazendo juntinho com vocês. E olha só o efeito, pessoal. As pontas estão unidas no topo, aqui no meio e lá embaixo. E faremos isso na árvore toda, tá certo? E nossa árvore ficou pronta com a colocação das fitas. Gente, olha que lindo que ficou. Olha o efeito, ó. A gente une as pontas nas interseções e vai fazendo todo esse design aqui da árvore. Olha que legal o efeito que deu nela. Lindo, né? Estou com vários triozinhos de bolas montados aqui. Mostro já no detalhe para vocês. Antes de mostrar, quero explicar como é que a gente vai fazer. Nós faremos cachos de bolas, tá certo? O que é que eu vou utilizar? Vou utilizar esse fitilho aramado, que costuma vender muito nesse período natalino, principalmente, mas vende o ano inteiro. O pessoal pode usar também na composição de itens de festa. E vai ser na cor vermelha, tá? Como a nossa árvore predomina vermelho, verde, eu vou utilizar as peças nessas cores. Então, o fitilho vermelho, eu vou passar por dentro de uma bola. E todas as bolas que temos por aqui são bolas de 8 centímetros. Passei aqui por dentro, ok? Agora, vamos para a próxima bola, que é essa outra aqui, ó. No verde e no vermelho, em veludo. Super linda. Vou passar aqui também. Dessa forma aqui. E agora passaremos por dentro de uma bola verde. Desse jeitinho. E então vou ficar com um trio de bolas. Uma verde vermelha e uma vermelha. Agora eu uno as pontas do meu fitilho e vou dar uma giradinha só para prender. E prontinho, fico com duas pontas aqui que eu vou prender na árvore dessa forma aqui. Olha que lindo! E aqui estão todas as bolas, pessoal. Eu montei aqui 11 cachos de bolas, todas bolas de 8 centímetros. Temos aqui, ó, de veludo, de glitter, bola fosca. Eu fui sempre tentando mesclar uma verde, uma vermelha e uma com as duas cores. Olha aqui, por exemplo, eu utilizei essas xadrez, mas faltou bola verde, então eu utilizei um outro modelo de xadrez e uma vermelha. Aqui tem a xadrezinha, uma fosca e uma glitter. Aqui, ó, temos uma xadrez, uma vermelha com glitter e uma verde toda em glitter. Ou seja, tem vários modelos, né? Eu tinha um jogo de bolas vermelhas e verdes já, desde a minha primeira árvore de Natal, que foi toda em verde, vermelho e dourado. E peguei essas bolas de cores lisas, né, vermelho e verde, e utilizei mesclando com as bolas xadrez. Essa daqui, também, tá certo? Então, estamos aqui com todos os nossos cachinhos prontos. Agora, justamente nas interseções da nossa árvore, a gente vai colocar as três bolas. Em cada lugar aqui que as pontas se unem, nós colocaremos os cachinhos de bolas. Terminamos de colocar as bolas e os cachinhos de bolas ficaram uma fofura.
absoluta. Olha que lindo, pessoal. Ficou encantador o resultado. Pessoal, adornos separados aqui. Eu não sei se eu vou utilizar tudo, mas ao final eu faço a passagem do material juntinho com vocês para que vocês saibam exatamente a quantidade de adornos que eu usei na árvore, tá certo? E também vou colocar na descrição do vídeo. Mas aqui eu separei 6 porta-retratos. Eu adoraria que todos fossem vermelhos, mas eu tinha 3 no vermelho e 3 no dourado. Eu amo utilizar porta-retratos na árvore de Natal, que eu acho que fica tão lindo a gente lembrar as pessoas da nossa família na árvore. É um gesto encantador, então vale a pena adquirir porta-retratos para a árvore de Natal. Aqui eu e meu esposo e a mãe dele, eu, meu esposo e voinha, eu e mãinha, eu e meu irmão e eu e painho. Olha que lindo! As pessoas especiais da nossa vida estarão todas na nossa árvore. Aqui também temos algumas ursinhas e ursinhos. Aqui algumas peças de pelúcia que mesclam com xadrez. Aqui é a bengala com o Papai Noel, a bengala xadrezinha. E aqui é o bonequinho de neve num corpinho de pinheiro xadrez, ó, um pinheirinho natalino em xadrez. Super legal, né? Tem também aqui algumas bengalas. Aqui, pendentes de árvore, um cristalzinho de neve, também aqui um galinho de azevinhos. Tem aqui também esses galhos, ó, com pinhas em glitter. Eu vou utilizar bastante glitter vermelho. Então, eu comprei essas bolas aqui especiais, que elas são com estética de babadinhos, ó, com glitter e paetês. Estou com 4 aqui. Tem aqui também 2 rosas vermelhas. Olha que linda, essa daqui é um prendedor. Aqui tem também 2 soldadinhos, 2 árvores de Natal, 2 pinheirinhos glitter, 2 rostinhos de rena, aqui flores, cristalzinhos de neve. Também separei 2 flores aveludadas, essas poinsettias natalinas maravilhosas, lindíssimas, né? Aqui tem ainda uma mini guirlanda de cerejinhas, 2 galhos de cerejinha para o nosso topo de árvore e 3 galhos de folhas e azevinhos também para o topo de árvore. No topo de árvore eu vou mesclar esse vinho, né, esse tom de vinho, que ele é mais fechado, com aquele vermelho mais aberto. E vai ficar lindo mesclando as cerejinhas com os azevinhos. Pessoal, nós vamos fazer o topo da árvore, tá certo? O topo será um laço bem lindo e eu vou fazer um laço triplo. Como é que eu vou fazer esse laço? Eu cortei um pedaço da fita do veludo vermelho de 2,75 metros, tá? Que é esse aqui de baixo. Cortei da fita xadrez, que eu decidi colocar no meio, 1,95 metros, ou seja, é menor o pedaço. E por fim, cortei do verde, 1,35 metros. E eu dei 3 voltas em cada pedaço e coloquei aqui, ó, centralizado, sobrando o mesmo espaço de cada lado. Prontinho, dessa forma aqui. Posicionei os 3, tá certo? E como é que vocês fazem pra montar isso aqui? Vocês vão pegar o pedaço de fita, vão cortar o tamanho, ou seja, vão cortar de baixo 2,75, a do meio 1,95, a de cima 1,35,
Vai pegar a pontinha, posiciona em uma posição que será a posição central. E então, você vai dar 3 giros iguais na sua fita. Como se fosse essa simulação aqui que eu tô fazendo pra você. Vamos dizer que fosse desse tamanho aqui. Aí, eu vou dar um terceiro giro. E encerro aqui na mesma posição. E aí, dentro, ó, eu vou estar com 3 fitas. E aí, dobrou. Dobrou, vamos ter justamente o que vocês estão vendo lá atrás. Agora, em todas elas, vamos demarcar a posição central, tá? A gente vem, dobra ao meio. E o centro vai ser aqui. Vem com a próxima. Dobra ao meio. Demarcou o centro. E posiciona aqui na mesma posição. E vem com a última. E também dobrou ao meio. Só para demarcar. Prontinho. O centro das 3 fitas foi demarcado dessa forma aqui. Agora eu já sei exatamente onde é o meio. E nessa mesma posição central, pessoal, eu vou posicionar as fitas que farão a pontinha do laço. Eu cortei 2 metros de cada uma, tá? Se eu utilizar menos, eu aviso a vocês. Mas, por enquanto, vamos utilizar 2 metros. Então, o que a gente vai fazer? Pega a do veludo. Pega o xadrez. Coloca aqui por cima. Nessa mesma posição. E vai pegar a verde e colocar aqui por cima, na mesma posição. Esse aqui é o centro dessas 3 fitas. E a gente vem aqui por trás e posiciona aqui no centro das que estavam por cima. Agora, a gente vem com um fitilho vermelho e vai passar aqui pelo meio. Vai prender e vai girar. Pronto. Agora que a gente vai ter esse efeito aqui, a gente vai começar a abrir a nossa fita. Olha, gente, a pontinha da fita que fará a ponta do laço está aqui. E agora, a gente vai só abrir esses laços e arrumar para ficar bem lindo. Pessoal, abri bem aqui o laço para ficar bem lindo. E agora, com cola quente, eu vou colar um cristalzinho de neve aqui no meio para ficar mais lindo ainda. Nosso lacinho está pronto, vamos agora colocar na árvore. Então, pessoal, agora estou aqui com o lacinho no topo da árvore e o fiozinho que sobrou eu vou prender aqui no galinho superior, vou girar e vou colocar dessa forma aqui. Agora, pessoal, estou com todos os galinhos e vou começar a posicioná-los aqui no topo da árvore. Cada fita e vai começar a fazer rolinhos fininhos dessa forma aqui e vai girando, girando, girando. Vamos fazer isso com todas as fitas, tá certo? Até finalizar. Gente, agora vocês vão ver que legal. Os rolinhos já estão todos aqui.
E olha o que é que a gente faz. A gente vem aqui por dentro e pega a pontinha da fita, dessa forma aqui, ó. A pontinha que tá aqui e puxa. Quando a gente puxa, ele vai ficar assim, ó, todo enroladinho. Olha que lindo o efeito que dá. Vamos fazer com outra. Vou vir aqui, pegarei a pontinha de dentro e puxo. Olha o efeito que dá. E olha só, pessoal, minha árvore está posicionada na varanda do meu apartamento. Eu vou forrar o piso embaixo dela com esse feltro verde, para ficar bem no clima natalino. E também a banqueta onde a árvore está posicionada, eu colocarei essa saia da árvore linda, de veludo vermelho, com Papai Noel e cristalzinhos de neve, escrito aqui Merry Christmas, que é Feliz Natal. Então, mostro o resultado para vocês. E olha o resultado, pessoal. Forrei todo o chão com feltro verde. Feltro é um tecido barato, então fica essa dica para vocês utilizarem o feltro como tapete, né? Fica parecendo uma graminha e super combina com o Natal. E também coloquei a sainha da árvore aqui na minha banqueta. Agora vamos colocar os bonequinhos natalinos. Christmas tree, oh Christmas tree, how richly God has decked thee. Gente, e aqui de relance, por trás da cortina, já está a árvore pronta, que será revelada agora para vocês. Tcharam! Olha que maravilhosa que ela ficou, gente. Muito, muito, muito linda. Vou mostrar no detalhe, tá certo? Cada coisinha que nós fizemos. Vamos fazer a passagem também do material, tá certo? E também vai estar na descrição do vídeo, se vocês quiserem conferir quantos itens eu usei em cada coisa da árvore, tá certo? Mas ela está pronta e linda, linda, linda. Olha que incrível. Agora mais de longe, para vocês verem melhor. Os bonequinhos fofíssimos lá embaixo, toda linda. Então, pessoal, começando, né, pela nossa árvore, utilizamos uma árvore de 1,5 metro da Etna. Inclusive, teve uma super promoção dessa árvore na semana passada, que vocês não vão acreditar. Eu vi para vender no site da Etna essa mesma árvore por R$150. Então, corram lá, que vai que vocês encontram ainda a promoção. Vocês podem adquirir, que ela ainda está à venda. É a árvore Snow de 1,5 metro, ok? Aqui no topinho da árvore, utilizamos 5 galinhas. 3 de azevinhos, né? Nesse vermelho mais aberto. E 2 com as cerejinhas ali no vinho, tá certo? Nesse marsala. Fica muito lindo quando a gente utiliza esses galhos no topo da árvore. Ela ganha altura e ela fica mais imponente também. Fizemos ainda esse laço lindo, laço triplo, né, para ser o topo da nossa árvore também, que é um charme. A minha árvore, ela sempre será vista apenas na face frontal, assim, dessa forma. Então, os fundos da árvore, eu não decorei tanto, porque não é necessário, ninguém vai ver do outro lado, porque ali acaba a minha varanda, tá? Mas se vocês fizerem a árvore de vocês em uma posição que ela é vista de todos os lados, aí vocês podem repetir esse laço aqui e fazer do outro lado da árvore de vocês também, ou seja, fazer um laço para um lado e um laço para o outro lado da sua árvore, tá certo? No centro do laço triplo, né, temos aí esse cristalzinho de neve fazendo esse charme, e essa técnica de descer as fitas em espiral é muito, muito linda. A árvore fica, assim, simplesmente encantadora, né? E, assim, bem grande, fica mais bonito ainda. Então, fica essa dica também de inspiração, se vocês não conheciam ainda. Fica muito, muito lindo. As medidas também para a confecção dos laços, a quantidade de fitas que eu utilizei vai estar na descrição do vídeo. Mas, apenas a critério de informação para vocês, ao todo, eu utilizei aproximadamente 12 metros da fita de veludo vermelho, 12 metros da fita xadrez
e 11 metros da fita verde, com transparência e cintilância. Usei o rolo da fita verde inteiro. E a vermelha eu utilizei um rolo inteiro e mais um pouquinho de outro rolo. E a xadrezinha também, um rolo inteiro e um pouco de outro rolo, tá bom? Utilizamos essa técnica especial de fazer união, né, de três fitas em vários pontos da árvore, fazendo esse detalhe maravilhoso, que é uma técnica linda e fácil, que vocês podem fazer esse zigue-zague aí na casa de vocês e decorar a árvore de vocês na cor que vocês desejarem. No ano passado, eu ensinei a mesma técnica usando três fitas e fazendo outro desenho, fazendo um desenho com as fitas que a árvore fica parecendo uma coroa. A minha árvore do ano passado foi em azul e dourado e eu utilizei essa técnica, que ela parece uma coroa de rainha, fica linda também. Então confiram a do ano passado, vou deixar aqui na descrição para vocês como inspiração, caso vocês queiram ver a técnica de três fitas com outro design na árvore, ok? Também utilizamos vários trios de bolas de 8 centímetros. Eu mesclei com bolas xadrez, verde, vermelho, em várias estéticas diferentes. Olha essas daqui, que lindas! E fui colocando por toda a árvore. Ao todo, né, eu utilizei 33 bolas nessa técnica aqui, ou seja, fiz 11 cachos diferentes com 3 bolas, mas também utilizei algumas bolas assim, como essa, ó. Toda em paetês e glitter vermelhinha de babadinhos, que eu utilizei mais 4. Então, ao todo, completíssimo, eu utilizei 37 bolas aqui na árvore. Os porta-retratos, eu acabei optando por colocar apenas 3 na árvore, certo? Eu só quis colocar os vermelhos, eu achei que os dourados não ficaram bons aqui na árvore, então coloquei só os vermelhos. Deixei, por enquanto, aqui a foto minha com meu esposo. Coloquei também outro porta-retrato aqui, que está aí eu e minha mãe, e outro aqui, que está a minha sogra e o meu esposo, tá certo? Mas depois eu vou alterar as fotos, porque como não deu para colocar todas da família ainda, depois eu coloco fotos um pouquinho mais abrangentes, que tenham mais membros da família, tá certo? É só alterar a foto do porta-retrato e já vai ficar tudo certo. Aqui temos uma poinsettia natalina, olha que maravilhosa, bem no centro aqui. Ela preenche bem o espaço e aqui embaixo outra também. Além delas que vem em galhos individuais, eu também utilizei mais 2 galhos individuais assim, ó, com pinhas de Natal em glitter. Ou seja, ao todo, entre poinsettias e pinhas, eu utilizei 4 galhos. E também utilizamos diversos pendentes, todos em verde e vermelho. Tem pendente assim, nesse modelo, tipo esse pingo. Tem modelo de árvore de Natal em glitter. Tem as bengalinhas de Natal, olha que fofa. Os ursinhos também. Ou seja, todos os adornos que eu mostrei para vocês acabaram sendo utilizados na árvore, tá certo? Totalizando ao todo 35 pendentes diversos. Tem a florzinha também, super linda. Ou seja, 35 pendentes para compor essa árvore toda. Aqui na decoração, utilizei o feltro verde, né? Que ele simula um tapete verde aí na nossa árvore. Em cima dele, coloquei aí os 6 bonequinhos fofíssimos para fazer a decoração aqui na árvore, né? Mas vocês podem na casa de vocês colocar já os presentes natalinos que vocês forem dar para suas famílias, já colocam aí no pé da árvore também. Uma saia de veludo vermelho para também fazer a composição, a banquetinha, né, que a árvore está em cima dela. E olha só o resultado. Ah, e claro, o pisca-pisca, né? Utilizamos 3 piscas coloridos, cada um deles com 10 metros de comprimento. Então foram aí 30 metros de pisca. E agora vou também apagar um pouco as luzes e mostrar o último detalhe especial que faremos na composição deste ambiente aqui.
Gente, o outro detalhe especial que eu quero mostrar pra vocês é que eu comprei um projetor no Sam's Club e mostrei esse projetor pra vocês nas minhas comprinhas natalinas. Também mostrei no passeio e fala lá no Sam's Club e deixei o projetor ligado, projetando imagens de Natal, ó. Pinheiro, Papai Noel, rena, sinos natalinos. Deixei as imagens fazendo uma projeção ali na cortina, como se fosse uma projeção mapeada. Então, por trás da árvore, ficam sendo projetadas essas imagens de Natal. E o efeito ficou super legal, né, gente? Agora eu vou deixar vocês com algumas imagens da árvore para que vocês possam apreciar um pouco essa lindeza. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare Him room. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. And heaven and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ, while fields and floods, rocks, hills and plains repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. No more let sins and sorrows grow, nor thorns infest the ground. He comes to make His blessings flow. For as the curse is found, for as the curse is found, for as the curse is found. Outro detalhe também é que, para quem tem curiosidade de saber como é o projetor é esse equipamento aqui, ó. Ele projeta até 5 metros de distância, então ele tá ali projetando, ó, as imagens, e você direciona para onde você acha melhor. Ele tem uma base, é só colocá-lo na base dele e você vai direcionar para onde você quiser, tá certo? Se eu quisesse colocar ali no teto, ó, eu colocaria também. Então, o projetor a gente posiciona onde for melhor na nossa residência. Of His righteousness and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders of His love. Pessoal, agora com as luzes todas apagadas, olha o efeito lindo que as luzes coloridas dão na árvore. A gente fica vendo o fundo, né? Azul, verde, vermelho. É simplesmente maravilhoso. Nossa árvore natalina deste ano. Espero que vocês tenham gostado, tenham se inspirado. Preparei todas as dicas com muito carinho para vocês e tenho certeza que a Paloma Soares e também a Natália Coelho prepararam dicas super carinhosas e especiais para que vocês possam arrasar nesse Natal.
Corram lá no vídeo das meninas, o vídeo delas está aqui na descrição do vídeo. É só clicar e já assistir. E aproveitem para arrasar neste Natal e curtir bastante aí os festejos com seus familiares e amigos. Muito obrigada por assistir, curtam, compartilhem e até a próxima. Um grande beijo e um Feliz Natal a todos!